Eu vou contar um negócio que aconteceu com nós aqui. Conta aí, vai lá, conta. Primeira vez que eu fui na casa desse caboclo aqui, do Adriano Marcial, primeira vez que eu cheguei na casa dele, ele chegou e falou: seu Tony, pode ir lá. Ele tinha feito uma comidinha e falou: Tony, pode ir lá e tirar a comida aí. Aí eu fui, que eu olhei na panela, eu nunca tinha visto, foi a primeira vez que eu vi, tinha 2 pedaços de carne. Eu falei: marvado, rapaz, meio... mão de vaca, mas tá bom, né? Tem ali 2 pedaços de carne. Eu fui e peguei um pedaço de carne. No que eu peguei o pedaço de carne, o Adriano falou assim: ô Tony, mas que farta de educação, rapaz. Eu falei: mas por quê? Ele falou: rapaz, você tá vendo, tem 2 pedaços de carne. Aí eu falei: então, peguei um. Eu falei: Tony, que farta de educação você foi e já pegou o maior? Aí eu olhei para ele e falei: Adriano, se você viesse primeiro que eu pegar o pedaço de carne, qual que você ia pegar? Ele falou: o menor. Eu falei: então o maior ia ser meu de qualquer jeito mesmo. Ah, que é isso? Eu lembro. Mas daí depois eu acho que doía a consciência dele. Aí ele pegou um arado assim, meteu aquele arado lá, jogou as carnes em cima. Jogou quase a vaca inteira em cima do arado. Eu tinha que fazer alguma coisa, né? Aí foi bom, lembro, primeira vez, né? Que eu vi tem quantos anos? Nossa senhora, faz muito tempo, né? Faz mais de 10 anos. Eu né? era magro ainda. Eu também. Nós... Tonho Brado aqui no som da viola. Embaixo desse chapéu aqui não é só mais um caipira. Aqui tem tantas histórias que um só livro não contaria. Nasci lá no interior, criado no meio lá da roça. Por isso desde criança do cabo da enxada tenho na lembrança, já tinha as mãozinhas grossas. A vida nunca foi fácil, eu sei, pra muitos também não é. Mas tenho orgulho em contar o que sei da vida de lá como é. Do canto de cada passarinho, do cheiro da terra e do mato, do barulho da folha ao cair do chão, da chuva e do trovão, da lenha ao golpe do machado. Embaixo desse chapéu tem um caipira assim, sisudo, cara amarrada, mas de um coração tão grande que não cabe em mim. Cada pedacinho de lembrança dessa minha trilha. Meu pai acordando cedo, ouvindo seu radinho de pilha. Primeiro tirar o leite, alimentar a criação. Só quem conhece muito bem pra entender o valor que tem, pois isso não tem preço não. Não julgo ninguém por nada antes mesmo de conhecer. Meu traje pode ser estranho, mas é meu jeito de viver. Do lugar de onde venho, ter caráter é decência que se vê no coração de cada ser humano e não simplesmente na aparência. Embaixo desse chapéu tem um caipira assim, sisudo, cara amarrada, mas de um coração tão grande que não cabe em mim. Embaixo desse chapéu tem um caipira assim, sisudo, cara amarrado,
coração.